Bem-vindos, irmãos e irmãs, para o nosso 6º dia da 3ª semana da preparação à consagração total a Jesus por Nossa Senhora, a retas finais. Eu sou a professora Milene e você está aqui no canal da Paróquia Sagrada Face de Tours, a paróquia das igrejas domésticas. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E vamos às nossas orações. Ladainha do Espírito Santo. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Divino Espírito Santo, ouvi-nos. Divino Espírito Santo, ouvi-nos. Espírito Paráclito, atendei-nos. Espírito Paráclito, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Espírito da verdade, tende piedade de nós. Espírito da sabedoria, tende piedade de nós. Espírito da inteligência, tende piedade de nós. Espírito da fortaleza, tende piedade de nós. Espírito da piedade, tende piedade de nós. Espírito do bom conselho, tende piedade de nós. Espírito da ciência, tende piedade de nós. Espírito do santo temor, tende piedade de nós. Espírito da caridade, tende piedade de nós. Espírito da alegria, tende piedade de nós. Espírito da paz, tende piedade de nós. Espírito das virtudes, tende piedade de nós. Espírito de toda graça, tende piedade de nós. Espírito da adoção dos filhos de Deus, tende piedade de nós. Purificador das nossas almas, tende piedade de nós. Santificador e guia da Igreja Católica, tende piedade de nós. Distribuidor dos dons celestes, tende piedade de nós. Conhecedor dos pensamentos e das intenções do coração, tende piedade de nós. Doçura dos que começam a vos servir, tende piedade de nós. Coroa dos perfeitos, tende piedade de nós. Alegria dos anjos, tende piedade de nós. Luz dos patriarcas, tende piedade de nós. Inspiração dos profetas, tende piedade de nós. Palavra e sabedoria dos apóstolos, tende piedade de nós. Vitória dos mártires, tende piedade de nós. Ciência dos confessores, tende piedade de nós. Pureza das virgens, tende piedade de nós. Unção de todos os santos, tende piedade de nós. Sede-nos propício, perdoai-nos, Senhor. Sede-nos propício, atendei-nos, Senhor. De todo pecado, livrai-nos, Senhor. De todas as tentações e ciladas do demônio, livrai-nos, Senhor. De toda presunção e desesperação, livrai-nos, Senhor. Do ataque à verdade conhecida, livrai-nos, Senhor. Da inveja da graça fraterna, livrai-nos, Senhor. De toda a obstinação e impenitência, livrai-nos, Senhor. De toda negligência e torpor do espírito, livrai-nos, Senhor. De toda a impureza da mente e do corpo, livrai-nos, Senhor. De todas as heresias e erros, livrai-nos, Senhor. De todo o mau espírito, livrai-nos, Senhor. Da morte má e eterna, livrai-nos, Senhor. Pela vossa eterna procedência do Pai e do Filho, livrai-nos, Senhor. Pela milagrosa conceição do Filho de Deus, livrai-nos, Senhor. Pela vossa descida sobre Jesus Cristo batizado, livrai-nos, Senhor. Pela vossa santa aparição na transfiguração do Senhor, livrai-nos, Senhor.
pela vossa vinda sobre os discípulos do Senhor. Livrai-nos, Senhor. No dia do juízo, Livrai-nos, Senhor. ainda que pecadores, nós vos rogamos, ouvi-nos, para que nos perdoeis, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis vivificar e santificar todos os membros da Igreja, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis conceder-nos o dom da verdadeira piedade, devoção e oração, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis inspirar-nos sinceros afetos de misericórdia e de caridade, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis criar em nós um espírito novo e um coração puro, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis conceder-nos verdadeira paz e tranquilidade do coração, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis fazer-nos dignos e fortes para suportar as perseguições pela justiça, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis confirmar-nos em vossa graça, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis receber-nos no número dos vossos eleitos, Nós vos rogamos, ouvi-nos. para que vos digneis ouvir-nos. Nós vos rogamos, ouvi-nos. Espírito de Deus, Nós vos rogamos, ouvi-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, enviai-nos o Espírito Santo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, mandai-nos o Espírito prometido do Pai. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos o Espírito bom. Espírito Santo, ouvi-nos. Espírito Consolador, atendei-nos. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, concedei-nos que no mesmo Espírito conheçamos o que é reto e gozemos sempre as suas consolações. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maris Stella. Ave do mar estrela, de Deus mãe bela, sempre virgem da morada, celeste feliz entrada. Ó tu que ouviste da boca do anjo a saudação, dá-nos paz e quietação, e o nome de Eva troca. As prisões aos réus desata, e a nós, cegos, alumia. De tudo que nos maltrata, nos livra, o bem nos granjeia. Ostenta que as mães fazendo, que os rogos do povo seu, ouça aquele que nascendo por nós, quis ser filho teu. Ó Virgem especiosa, toda cheia de ternura, extintos nossos pecados, dá-nos pureza e brandura. Dá-nos uma vida pura, põe-nos em via segura, para que a Jesus gozemos e sempre nos alegremos. A Deus Pai veneremos, a Jesus Cristo também, e ao Espírito Santo demos, aos três um louvor. Amém. Oração de Santo Agostinho. Vós sois, ó Jesus, o Cristo, meu Pai Santo, meu Deus misericordioso, meu Rei infinitamente grande. Sois meu bom pastor, meu único mestre, meu auxílio cheio de bondade, meu bem-amado de uma beleza maravilhosa, meu pão vivo, meu sacerdote eterno, meu guia para a pátria, minha verdadeira luz, minha santa doçura, meu reto caminho, sapiência minha preclara, minha pura simplicidade, minha paz e concórdia. Sois, enfim, toda a minha salvaguarda, minha herança preciosa, minha eterna salvação. Ó Jesus Cristo, amável Senhor, por que em toda a minha vida amei, por que desejei outra coisa senão vós? Onde estava eu quando não pensava em vós?
Ah, que pelo menos a partir deste momento, meu coração só deseja vós e por vós se abrase, Senhor Jesus. Desejos de minha alma, correi, que já bastante tardastes. Apressai-vos para o fim a que aspirais. Procurai em verdade aquele que procurais. Ó Jesus, anátema seja quem não vos ama. Aquele que não vos ama seja repleto de amarguras. Ó doce Jesus, sede o amor, as delícias, a admiração de todo o coração, dignamente consagrado à vossa glória. Deus de meu coração e minha partilha, Jesus Cristo, que em vós meu coração desfaleça, e sede vós mesmo a minha vida. Acenda-me em minha alma a brasa ardente de vosso amor, e se converta num incêndio todo divino, a arder para sempre no altar de meu coração, que inflame o íntimo do meu ser e abrase o âmago de minha alma, para que no dia de minha morte eu apareça diante de vós, inteiramente consumido em vosso amor. Amém. Ladainha do Santíssimo Nome de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai celeste que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade que sois um só Deus, tende piedade de nós. Jesus, Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Jesus, esplendor do Pai, tende piedade de nós. Jesus, pureza da luz eterna, tende piedade de nós. Jesus, Rei da glória, tende piedade de nós. Jesus, Sol de justiça, tende piedade de nós. Jesus, Filho da Virgem Maria, tende piedade de nós. Jesus amável, tende piedade de nós. Jesus admirável, tende piedade de nós. Jesus, Deus forte, tende piedade de nós. Jesus, Pai do futuro século, tende piedade de nós. Jesus, anjo do grande conselho, tende piedade de nós. Jesus, poderosíssimo, tende piedade de nós. Jesus, pacientíssimo, tende piedade de nós. Jesus, obedientíssimo, tende piedade de nós. Jesus, brando e humilde de coração, tende piedade de nós. Jesus, amante da castidade, tende piedade de nós. Jesus, amador nosso, tende piedade de nós. Jesus, Deus da paz, tende piedade de nós. Jesus, autor da vida, tende piedade de nós. Jesus, exemplar das virtudes, tende piedade de nós. Jesus, zelador das almas, tende piedade de nós. Jesus, nosso Deus, tende piedade de nós. Jesus, nosso refúgio, tende piedade de nós. Jesus, Pai dos pobres, tende piedade de nós. Jesus, tesouro dos fiéis, tende piedade de nós. Jesus, bom pastor, tende piedade de nós. Jesus, luz verdadeira, tende piedade de nós. Jesus, sabedoria eterna, tende piedade de nós. Jesus, bondade infinita, tende piedade de nós. Jesus, nosso caminho e nossa vida, tende piedade de nós. Jesus, alegria dos anjos, tende piedade de nós. Jesus, Rei dos patriarcas, tende piedade de nós. Jesus, mestre dos apóstolos, tende piedade de nós. Jesus, doutor dos evangelistas, tende piedade de nós. Jesus, fortaleza dos mártires, tende piedade de nós. Jesus, luz dos confessores, tende piedade de nós. Jesus, pureza das virgens, tende piedade de nós. Jesus, coroa de todos os santos, tende piedade de nós.
Sede-nos propício, perdoai-nos, Jesus. Sede-nos propício, ouvi-nos, Jesus. De todo mal, livrai-nos, Jesus. De todo pecado, livrai-nos, Jesus. de vossa ira, Livrai-nos, Jesus. das ciladas do demônio, Livrai-nos, Jesus. do espírito da impureza, Livrai-nos, Jesus. de morte eterna, Livrai-nos, Jesus. do desprezo das vossas inspirações, Livrai-nos, Jesus. pelo mistério da vossa santa encarnação, Livrai-nos, Jesus. pela vossa natividade, Livrai-nos, Jesus. pela vossa infância, Livrai-nos, Jesus. pela vossa santíssima vida, Livrai-nos, Jesus. pelos vossos trabalhos, Livrai-nos, Jesus. pela vossa agonia e paixão, Livrai-nos, Jesus. pela vossa cruz e desamparo, Livrai-nos, Jesus. pelas vossas angústias, Livrai-nos, Jesus. pela vossa morte e sepultura, Livrai-nos, Jesus. pela vossa ressurreição, Livrai-nos, Jesus. pela vossa ascensão, Livrai-nos, Jesus. pela vossa instituição da Santíssima Eucaristia, Livrai-nos, Jesus. pelas vossas alegrias, Livrai-nos, Jesus. pela vossa glória, Livrai-nos, Jesus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Jesus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Jesus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Jesus. Jesus, ouvi-nos. Jesus, ouvi-nos. Jesus, atendei-nos. Jesus, atendei-nos. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que dissestes: pedi e recebereis, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Nós vos suplicamos que concedais a nós, que vô-lo pedimos, os sentimentos afetivos de vosso divino amor, a fim de que nós vos amemos de todo o coração e que esse amor transcenda por nossas ações, sem que deixemos de vos amar. Permiti que tenhamos sempre, Senhor, um igual temor e amor pelo vosso santo nome, pois não deixais de governar aqueles que estabeleceis na firmeza do vosso amor, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Ladainha do Santíssimo Coração de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Filho do Pai Eterno, tende piedade de nós. Coração de Jesus, formado pelo Espírito Santo no seio da Virgem Mãe, tende piedade de nós. Coração de Jesus, unido substancialmente ao Verbo de Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, de majestade infinita, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Templo Santo de Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Tabernáculo do Altíssimo, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Casa de Deus e Porta do Céu, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Fornalha ardente de caridade, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Receptáculo de justiça e de amor, tende piedade de nós. Coração de Jesus, cheio de bondade e de amor, tende piedade de nós. Coração de Jesus, abismo de todas as virtudes, tende piedade de nós. Coração de Jesus, digníssimo de todo o louvor,
tende piedade de nós. Coração de Jesus, Rei e centro de todos os corações. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, no qual estão todos os tesouros da sabedoria e ciência. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, no qual habita toda a plenitude da divindade. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, no qual o Pai põe as suas complacências. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, de cuja plenitude nós todos participamos. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, desejo das colinas eternas. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, paciente e misericordioso. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, rico para todos os que vos invocam. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, fonte de vida e santidade. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, propiciação pelos nossos pecados. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, saturado de opróbrios. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, atribulado por causa de nossos crimes. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, feito obediente até a morte. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, atravessado pela lança. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, fonte de toda consolação. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, nossa vida e ressurreição. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, nossa paz e reconciliação. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, vítima dos pecadores. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, salvação dos que esperam em vós. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, esperança dos que expiram em vós. Tende piedade de nós. Coração de Jesus, delícia de todos os santos. Tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Deus onipotente e eterno, olhai para o coração de vosso Filho diletíssimo e para os louvores e as satisfações que ele, em nome dos pecadores, vos tributa. E aos que imploram a vossa misericórdia, concedei benigno o perdão em nome do vosso mesmo Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Muito bem, muito bem! Amanhã é o último dia, o 7º dia da nossa preparação da terceira semana. Eu espero vocês amanhã, chegando, atravessando a reta final. Nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã, mais um dia juntos. Até amanhã, que Deus lhes abençoe.